Que Deus abençoe e proteja cada um de vocês. Pessoal, estamos iniciando mais um dia de serviço sob a proteção de Deus. Como todos sabem aí, eu estava de férias, estou retornando agora ao patrulhamento. Peço a Deus que Ele nos guarde e que Ele nos proteja no dia de hoje. Bom, pessoal, para você que não é inscrito no meu canal, meu, arrasta para cima, se inscreve, deixa seu like, deixa seu comentário. Para mim é muito importante, porque isso daí impulsiona os meus vídeos aí no YouTube e faz com que vocês tenham acesso mais rápido aos vídeos, beleza? Demais aí, conforme for caindo as ocorrências, eu vou gravando e postando aí para vocês. Tamo junto, forte abraço a todos e vamos que vamos. Thank you.
você ainda... Liteira, a viatura trombou duas motocicletas nessa rua que eu te passei aí. Passaram no contrafluxo e, mano, em alta velocidade, entendeu? Aí a viatura... Que levou, Botinha. Só que é o seguinte, mano, ou os caras desceu, ou os caras ficam estranhos, entendeu? Então. Senhores, só pra vocês entenderem... O motivo do deslocamento, a viatura se deparou com duas motocicletas em alta velocidade e no contrafluxo. A princípio, três indivíduos, né, dois em uma CG vermelha e o outro a viatura não conseguiu jogar aqui pra gente, passar em alta velocidade no contrafluxo, provavelmente é situação de roubo ou furto. As equipes estão fazendo um patrulhamento aqui para poder fazer uma averiguação e para ver se tromba as motocicletas, né? Passaram nessa rua aí, acho que é Vaz da Gama, e foram sentido Lapa. Possivelmente aí é... Por gentileza, deixa eu ver. Motocicleta aí roubada ou furtada, né? Diga. 10 com a mão na cabeça aí, beleza? De frente pra parede aí, ó. Costa ali. Tem alguma coisa de irregular aí, mano? Tá trabalhando. Fazendo as corridas, filho? É. Graças a Deus. Vou te fumar um baseado, né? Sim. Tem alguma coisa com você? Não. Já era. Só trabalho agora. Foi pra mente já. Já. Pode virar de frente pra mim aí. Boa tarde. Beleza? Já foi preso, filho, alguma Não. vez? Nunca foi preso? Não, negativo. Delegacia por algum motivo? Negativo. Quantos carimbos você tem no corpo, mano? Tatuagem? Isso. Tenho tatuagem. Quantos? Algumas. Acho que umas 7, 8. 7, mano? É. Deixa eu colocar a mão pra trás. Documento e habilitação, tá tudo certinho? Sim. Tirar tudo que você tem no bolso aí, tá? Celular.
Quantos celulares você tem? Isso aqui é do cliente. Esses dois é para assistência técnica. Certo. Eu só tenho um aqui. Beleza. Esse é o meu. Esse é o seu. Documento tá... fiscal? O documento tá como? Tá no seu... tá... A nota fiscal tá no meu nome. Tá no seu nome? Isso. Tá bom. Tá, aguarda só um minutinho. Estende sua mão aqui, ó. Tá presa, tá presa. Tem alguma coisa de irregular aqui? Não. Não? Pode permanecer aí. Pode permanecer aí. Pode ficar à vontade, irmão. Pode. Vou guardar aí de boa. Encontravam mais. Motocicleta tá com 1.500 e poucos km. Joyce Maria, com 1.850, 105. Funcionamento 1526, pessoal. É, que os caras estavam comprando. Fechado. Pietro, essa nossa abordagem, ela foi gravada, acho que você já deve ter observado. Posterior, ela vai ser repostada num canal que nós temos de comunicação. Como houve a gravação da sua abordagem, o senhor, no momento que a gente efetuou a abordagem, você quer que a gente censure o seu rosto ou a gente pode postar sem censurar o seu rosto? Pode postar, não tem sem problema. Sem censurar? Não, não tem problema nenhum, não. Beleza, Pietro. De qualquer forma, a gente obrigado, agradece, beleza? E conta sempre com a gente. Obrigado. Beleza? Agora
gente tá aqui próximo, se precisar sair a gente já tira. Tá bom? A hora que o senhor for sair aí eu já tiro aqui. Vamos. Bom, senhores, para vocês entenderem aí o desfecho da ocorrência, houve uma discussão aqui no local. Uma das partes aí estava completamente alterado, porém não houve nenhum tipo de agressão e ambas as partes aí não querem ir para DP, não querem fazer nada. Então se resolveram no local. A Polícia Militar aí orientou as partes aí no que pode ser feito posterior a isso e a equipe retorna ao patrulhamento. Levanta a mão! Já era, senhor! Deita aí! Dá licença! Eu vou pedir apoio! Dá licença! Ele tá dando perdido! Não, encosta aqui! Vamos trocar ideia! Ei! Ó! Se afasta! Tô dando uma ordem legal! Se afasta! Tá sendo tudo filmado, tá? Se afasta e pode deixar a motocicleta aí. Não precisa colocar a mão nele, não. Isso aqui é procedimento, beleza? Não vem ensinar meu trabalho, não, viu? Faça o seu aí. Beleza? Eu vou pedir apoio, hein, beleza? Calma, gente. Família dele, gente. Só um minutinho. Tá bom? A gente tá agindo dentro da legalidade, tá tudo sendo filmado, beleza? Respeitem o nosso trabalho que a gente respeita vocês. Tá bom? Já começa por aí, ó. Se afastem um pouco. Se afastem, senão eu vou pedir apoio e vai vir mais viatura. Beleza? É isso aí, fica calmo. Ninguém vai fazer nada com o moleque não, beleza? Só que não vem tumultuar aqui no nosso trabalho, não. Fica sério. Primeiro viatura em contato com a RPM informa. Milão, como é que é o nome daqui? É capitão. Quem falou que é? Você pode comprar com o nome, mas não vai ganhar. Entendeu? Só se afasta, beleza, pessoal? É sério, CGP no local. Tem toda a pinote, chefe. Recebe CGP operações lá para no local. Você vai fazer só o seguinte, senta um pouco aí. Só senta um pouco aí, beleza? Pra gente averiguar essa motocicleta aí. Beleza, fio? Não, pode trombou, chefe. Tem toda a pinote. Pessoal, só vou pedir por gentileza, só se afastem um pouquinho, tá bom? Preparado.
Tem documento e habilitação? Você não tem habilitação? Documento da moto, como é que tá? Tá atrasada? Então fechou. Por que que você... Por que que você deu perdido? Se desesperou? Tem deixa eu te perguntar. Tem necessidade da polícia dar perdido? Tem necessidade? Então você já sabe que você perdeu a moto, né? Beleza? É isso. Sem escolar, sem nada. Beleza? Perdeu a motinha e já era. Beleza? Fechou, filho? É isso mesmo. Beleza? Perdi a moto, já era. É isso, mano. Beleza? Tranquilo. Já era, perdi a gente vai fazer aqui o que tem que ser feito aqui, vai te liberar, fechou? Já era, pode levar a moto, senhor. Gente, vai pra lá, se precisar. Por favor, vai lá, pra lá. Cadê seu documento? Levanta aí, levanta aí, levanta aí, filho. Levanta aí, só põe a mão pra trás aí, rapidão. Seus aparelhos aqui, mano. Meu, senhor. Pode puxar que é tudo em dia, senhor. Fechou, mano. Só põe a mão pra trás aí, filho. Já era. Não, põe a mão pra trás. Só põe a mão pra trás. Desculpa, calma, senhor, beleza? Só tirando documento. Só põe a mão pra trás, já era, mano. Abre mais a perna aí. Sim, senhor. Beleza, filho? Já foi preso no quê, filho? No roubo. Roubo do quê? De carro. Mas não sei o que eu roubei, não. O dinheiro aqui é seu, né, filhão? Dinheiro é meu. Proveniente do que isso aqui? Não entendi, senhor. Proveniente do que? Eu tinha 50 reais, senhor. Você tinha 50? E minha mãe me deu, eu tinha 50 reais quando tomei um café lá em cima. Sua mãe te deu dinheiro? Sim, senhor. Beleza, filho. Pô, dinheiro no seu bolso, beleza? Sim, senhor. Quando foi seu roubo de carro, né? Foi em setembro do ano passado. Milão, motinha atrasada, sem habilitação, pau, vamos fazer o recolhimento. Só que assim, vamos tirar daqui pra não... Se quiser, o que a gente pode fazer? A gente leva a motinha daqui, entrega só o certificado pra ele de licenciamento atrasado e observa que a gente retirou daqui por conta do local, entendeu? Deixa eu só puxar os e-mails aqui, Milão. Não, daqui eu vou sair daqui, eu tô muito maluco aqui. Cadê a chave? E o menino? Tá aqui, a chave da... Não tem nada, Bia. Tem ali na viatura, agora. Demorou? Na moto aqui, ó. Posso pegar aqui? É, tudo bem? Ó, RG. Tá tranquilo. A gente vai recolher a motinha, mano. Tá sem habilitação, documento atrasado. A gente só tá vendo um esquema aqui pra gente já sair fora daqui, mano. Não, tá precisando de alguma coisa? Tá sem novidade.